Decoração da lareira, itens que não podem faltar na sua decoração. Eu sou Ângela Cristina, aqui do canal da Flor de Camomila, a guria da Flor de Camomila. Gente, eu sempre sonhei em ter uma lareira na minha casa, ou ter uma casa onde tivesse uma lareira, onde a gente pudesse sentar na frente e se aquecer no inverno. A primeira coisa para decorar uma lareira, gente, são as peneiras, né? Eu gosto muito das peneiras, gente. As peneiras trazem um ar natural para o espaço, né? A gente optou aqui por não ter televisão, então a gente fez uma parede toda ela de peneiras, onde a palha natural, fibras naturais, elas trazem o aconchego para o ambiente. E olha só como essa parede ficou bonita com essas peneiras aqui, assim, com esses itens de palha na decoração da parede. Ficou muito aconchegante e combinou com o restante da decoração aqui de casa. A segunda coisa que não pode faltar na decoração da sua lareira, gente, são as flores secas. Essas aqui são hortênsias, gente. Desidratei elas mesmas, eu colhi aqui do meu jardim, algumas delas eu ganhei de amigas, né? E aí eu coloquei elas para desidratar. Agora, nessa estação bem fria, elas combinam muito com a decoração aqui do espaço, porque eu não posso colocar plantas aqui na lareira por causa do calor. Então eu optei por flores desidratadas, que eu mesma desidratei, gente, e olha só que coisa mais linda. Elas ficam assim, umas mais escuras, outras mais claras aqui. Essas outras aqui, gente, não fui eu, porque essas aqui eu comprei, elas são pintadas, né? Eu prefiro elas mais assim ao natural, essas mesmas que eu mesma desidratei. Vou mostrar um outro buquezinho para vocês que eu mesma desidratei também e que ficou maravilhoso, ficou perfeito, gente. Então, assim, conforme a gente vai aprendendo as técnicas, né, vai ficando mais bonito e mais natural possível. Eu sempre procuro pensar assim que quanto mais natural possível, mais bonito que fica, mais aconchegante fica, né? Então eu gosto muito dessas coisas que ficam bem naturais mesmo. E as flores naturais, elas combinam com o outono, né? Essas aqui desidratadas combinam com esse clima de inverno, né? E combinam muito bem com as palhas, as peneiras que eu já coloquei aqui. Então eu quis trazer mais ou menos nessa paleta de cores, assim, bem discreto também, para deixar essa decoração assim bem cara de inverno também. Olha só, gente, esses buquezinhos aqui, ó,
Fui eu mesma que colhi, e aí eu coloquei para desidratar. E olha só o quanto natural que ficou, gente. Ficou muito bonito. Gosto muito, quanto mais natural possível, melhor. E fica bem mais bonito na decoração da gente, né? E olha só que lindo que ficou, gente. Maravilhoso. Eu sou apaixonada por flor desidratada. Ainda mais aquelas que a gente pode colher no nosso jardim e colocar para desidratar. Fica lindo. Né, gente, que as flores desidratadas e os vasos que a gente coloca, eles ajudam a gente a esconder um pouquinho também as tomadas, né, as fiações que a gente tem aqui na lareira, né? Então, você também pode fazer isso, né? Usar as flores desidratadas, os buquês, para estar escondendo aquelas fiações elétricas que a gente não gosta que aparecem. O terceiro de item de decoração, gente, são os quadros. Esses aqui que eu vou mostrar para vocês têm um valor sentimental muito grande, onde eu ganhei as molduras, né? E eu resolvi reutilizar elas para decoração aqui da lareira. E eu achei que ficou maravilhoso, né? Esses quadros aqui, com essas molduras ovais aqui, muito utilizadas antigamente, né? Eu me lembro que na casa da minha avó, ela tinha esses quadros com fotos dos pais, né? E dela também, né? Eu achei muito lindo quando eu ganhei essas molduras aqui, e fazia um tempo que eu tinha elas guardadas aqui em casa, e eu resolvi reutilizar elas com imagens, com flores, que eu achei muito bonita. Fiz essa uma aqui, gente, com hortênsias, e essa daqui é uma flor de magnólia que eu também gosto demais e vou mostrar para vocês como que fica. Aqui na lareira elas vão ter a função também de estar escondendo as fiações, né? Então eu coloquei duas molduras aqui com flores, né? Essa daqui que é a magnólia, gente, que eu gostei muito também. E olha só como esse das hortênsias ficou maravilhoso, né? Ficou muito lindo demais, né? Então são coisas que às vezes você tem em casa, não sabe como reutilizar, e aqui ficou perfeita, né? Coloquei essa daqui, gente, das hortênsias, que ficou muito lindo, combinando com as flores desidratadas que eu já tenho, né? Nessa mesma tonalidade de cores. Optei por não lixar, gente, as molduras, deixar elas assim ao natural, que eu achei que ficou muito bonito, combinou até com a foto, destacando a foto no meio, gente. Olha só que coisa mais perfeita. Essa imagem aqui dessas hortênsias aqui ficou muito bonito. E aqui do lado, gente, eu deixei esse daqui da magnólia. Olha só como ficou bonito demais essa imagem aqui da magnólia. Você pode colocar, então, a foto de alguma imagem que você mais gosta. Eu aqui em casa optei por imagens de flores, né? E eu achei que ficou muito bonito, bem vintage, assim combinando com o restante da decoração. Aqui em casa, que tem um estilo bem vintage, rústico, né? Maravilhoso, assim, com as outras peças, né? Que fica muito lindo, combinando com o restante da decoração da sala. E para ficar bonito, gente, com a moldura, o quadro da Magnólia, gente, eu ganhei essa semana aqui na minha cidade de uma senhora essas flores de magnólia. Olha só que coisa mais linda. Sou apaixonada por essas flores, pena que agora não tem o sol, né? Porque quando ela vem o solzinho, gente, no inverno ela tem uma característica muito interessante. No inverno ela perde todas as flores, folhas, e aí ela começa a surgir os brotinhos das flores, gente. Então a árvore ela fica toda ela sem folhas e enche de flores. Aqui dentro de casa ela
quando tem bastante claridade e fica bem calor, ela vai abrindo as flores. Então eu vou deixar ela aqui também, esse vaso bonito também, que ficou bem bonito, combina com a paleta de cores que eu tenho, a decoração da casa toda, né? Então ficou bem bonita aqui um quadro de magnólia com as flores de magnólia aqui do ladinho. Não ficou perfeito, gente? Ficou lindo demais, né? E o quarto item de decoração, gente, são as luminárias. Eu gosto muito das luminárias de Vime, né? Que fica muito bonito na lareira. Gosto de colocar velas, né? Gosto também de colocar elas sempre dentro da luminária, as velas, por causa que para evitar que aqueça a parte das peneiras, né? E que não queime essa parte, né? Então precisa sempre ter esse cuidado, né? Aqui a luminária de Vime, ficou perfeita aqui assim, né? E ela não é muito grande também, justamente para se adequar bem a esse espaço que está aqui disponível na lareira. Gente, acabei mudando um pouquinho aqui o layout da decoração, acabei tirando o quadro da Hortência, porque acho que ficou meio carregado, e também optei por mudar a luminária. Acabei colocando a luminária aconchego, que eu achei que ficou mais bonita com o espaço, também não ocupou tanto espaço para cima e ficou bem preenchida assim, do jeito que eu gosto. Olha só, ficou muito melhor essa peça aqui. E olha só como ficou, não ficou um espaço muito carregado, cheio de informações, né? Ficou perfeito assim. Ali ficou a magnólia com a foto do o quadro da magnólia. Aqui desse lado mantive as hortênsias e coloquei aqui a luminária. A luminária. Então, o quarto item de decoração, gente, são as luminárias, e de preferência de fibras naturais, como essa daqui de Vime, que ficou perfeita. E o próximo item de decoração que não pode faltar, gente, são as peças em madeira, né? Coloquei aqui essas estrelas de madeira aqui atrás, né? Que além de elas servirem para decorar, elas também vão ajudar a esconder a fiação aqui atrás, né? Também coloquei aqui essa pecinha aqui de madeira também, gente, olha só que coisa mais linda isso daqui, um coração decorativo de madeira. Eu coloquei desse lado, aonde eu também coloquei, gente, esse daqui. Olha que lindo esse coração de madeira aqui também, olha só. Então essas peças, elas combinam muito bem. E o item fundamental também, gente, que vai trazer um pouco de cor aqui para espaço, são as casinhas. Olha só que coisa mais linda essas casinhas. Aí eu vou colocá-las desse lado aqui, gente. Uma mais lindinha do que a outra. Olha que coisa mais fofura. Essas casinhas, gente, são de madeira, sou eu que faço mesmo, gente, olha só que graça que ficou isso. Ficou muito lindo, né? Vou colocar um pouquinho mais pra lá pra caber mais uma aqui. Olha só que coisa mais linda que ficou as casinhas aqui na decoração. E olha só como ficou incrível esse espaço aqui com o quadro, né? Com as palhas naturais, com as madeiras, as flores desidratadas, a madeira, a luminária em Vime, né? Trouxe aqui
as flores, né, gente, de magnólia, para combinar também um pouquinho com o quadro, né, que ficou muito bonito. E a madeira, então, para finalizar também, juntamente aqui com essa madeira que a gente tem aqui na parte de baixo. E olha só como ficou lindo. Eu espero, gente, que vocês tenham gostado, gente, dessa decoração, com esses itens de decoração aqui que eu mostrei pra vocês, né, que ficou maravilhoso, ficou incrível. Eu queria que vocês comentassem aqui, gente, qual peça de decoração que vocês mais gostaram dessas aqui que eu coloquei aqui nesse vídeo, dessas opções, né? Pode ser as peneiras de palha, né? As flores desidratadas, né? O quadro, que ficou muito bonito, esse quadro aqui, natural de magnólia, né? Junto com as flores naturais também. A luminária aconchego, gente, que ficou um espetáculo aqui nessa decoração. E as peças em madeira, que ficou muito lindo. Todas são peças artesanais, né? E elas estão disponíveis aqui na Flor de Camomila. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, já deixa seu like, se inscreva aqui no canal da Flor de Camomila. E um grande beijo da guria da Flor de Camomila e um abraço do tamanho do Rio Grande do Sul. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, gente!